vencer agora. A viagem é segura, mas como em toda aventura, tudo pode acontecer. E então, alguém quer descer? Troca de todos os tênis importados dos passageiros. Sim, está de novo no pedaço. Vamos, Lúcia, peço o carrinho está de volta. Thank you.
Pelo jeito ela tá prenha. Ela tá prenha? É.